Oi gente, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é mais um study vlog que eu sei que vocês amam, então eu gravei aí os meus estudos. Eu tô na mais ou menos última semana de aula, a próxima semana vai ser só interclasse lá na escola, não sei se vocês sabem o que é, mas é tipo jogos, vários esportes que o pessoal da escola, os alunos, eles fazem. Então essa semana é a última semana, então tá tendo muito fechamento de provas, trabalhos e muita coisa, muito seminário pra apresentar e muita coisa pra fazer, então nesse vídeo eu tava fazendo os meus últimos trabalhos, e claro, tem mais outros, né, ainda além desse vídeo, mas assim, esses são alguns dos que eu fiz nessa reta final. E nesse vídeo eu vou me preparar para as provas, vou mostrar tudo para vocês, alguns exercícios finais e pesquisas, seminários e tudo mais. Vou dar algumas dicas também muito boas e que me ajudaram muito durante o vídeo. E enfim, comentem aí se já fecharam o bimestre na escola de vocês, se vai fechar ainda. Eu amo assim quando fecha o bimestre, porque perto das férias, né, mesmo tendo um monte de trabalhos e provas ao mesmo tempo, que fica bem correria, mas dá tudo certo no final se você conseguir conciliar tudo e se organizar bem. Nessa parte do vídeo eu já estava na escola, na aula de geografia, o professor estava falando sobre finanças, organizações, revolução industrial, esse tipo de coisa. Eu até que gosto desse conteúdo, mas é bem relativo de dia para dia, tem dia que tipo, eu não suporto ver e tem dia que eu gosto, então não sei se eu gosto ou não. Enfim, comentem aí se vocês gostam de geografia. E aí ele deu também umas tarefas pra gente fazer. Na verdade, tipo umas questões, né? Na verdade, pra que a gente fizesse, pra que ele fechasse a nota do bimestre. E aí eu fiz direitinho. Ele deu também pra gente levar pra casa, se caso a gente não tivesse terminado e tal. E aí depois a gente foi pra segunda aula. Eu estava sem tripé durante a aula e nenhum apoio, então não consegui gravar tão bem pra vocês, mas, enfim, tentei ao máximo aí o que eu consegui. E eu quero dar uma dica, gente, que me ajuda muito, é sempre anotar o que o professor ou a professora, enfim, quem estiver explicando a matéria, com as suas palavras. Mesmo que esteja slide, em vez de a pessoa, o professor tá só explicando, tenha slide lá na tela, ou ele esteja escrevendo na lousa, eu recomendo que você leia aquilo que ele escreveu e depois faça, escreva aquilo no caderno que ele pediu, ou enfim, que você quer anotar, com as suas palavras e não com a palavra que tá do professor. Porque às vezes, gente, nem é ele que realmente tirou da cabeça dele, pode ser que ele tenha pegado de um livro também, ou foi ele mesmo que escreveu e está com as palavras dele, está com as palavras mais formais e tudo mais. Geralmente no nosso dia a dia a gente não fala tão formal assim, né? Então coloca com as suas palavras, da forma que você entenderia se você fosse explicar pra alguém. Anote do jeito que você explicaria pra alguém, porque aí quando você for ler, você vai entender bem mais fácil e vai ser bem mais fácil de estudar, sabe? Essa dica, sem brincadeira, mudou os meus estudos completamente, gente. Me fez entender muito mais o conteúdo e fixar muito o conteúdo na cabeça, sério. Eu lembro de muita coisa porque eu fiz dessa forma a anotação, então recomendo demais pra vocês, realmente. Thank you.
Eu tive aula de contabilidade também nesse dia, uma matéria que eu não gosto muito, mas, né, é da administração, então a gente tem que ter. E depois eu cheguei em casa, já fui logo fazer o meu layout da semana, porque esse dia era segunda-feira, e eu sempre faço meu layout na segunda-feira ou no domingo, né? O layout que eu digo é pra mim planejar, então é aquela basezinha que eu escrevo as coisas direitinho. Eu faço esse layout toda semana pra me planejar e tudo mais. Comentem aí, eu quero que vocês parem aí, pausem o vídeo e comentem aí embaixo se vocês já se organizaram hoje e qual o método que vocês usam pra se organizar. Eu não sei qual é o nome do meu método, mas eu acredito que seja Bullet Journal, porque meio que eu escrevo nele, sabe? Tipo, eu que faço o layout, a capa e tudo mais. Só que não é bem um bullet journal, porque eu não faço outras coisas, tipo, não me organizo com outras coisas, além, tipo, dos estudos e da minha vida pessoal. Tipo, eu não coloco playlists, coisas que geralmente tem nos bullet journals, sabe? Então, não sei se esse é exatamente o nome que eu posso usar pro meu planejamento. Mas é mais um caderninho mesmo, que eu faço to-do todo dia. Posso se considerar que esse seja meu planejamento. E é isso. Já organizei o meu dia, tudo que eu preciso fazer. E a primeira coisa que eu vou fazer hoje é essas questões aqui. São questões que meu professor de geografia passou. E aí eu sempre faço pela tarefa mais importante, tipo, mais que eu preciso entregar mais rápido. E por último, a menos importante, ou que vai demorar um pouco pra mim entregar. Essa é pra entregar amanhã, então eu preciso fazer agora. Aí a segunda que eu preciso fazer é de matemática, que é pra entregar depois de amanhã, né? E aí um dia depois, então eu vou fazer depois. E depois eu preciso fazer revisões e exercícios, que no caso é pra minha prova de depois de amanhã, então não é, tipo, pra agora exatamente. Então, enfim, por isso que eu vou fazer depois, né, se der tempo. E é isso, vamos lá. Agora, eu tava terminando de fazer a lição de geografia. Na verdade, eu só meio que passei a limpo e também fiz algumas que eu não tinha feito antes. Que eu falei pra vocês, né, que o professor tinha passado lá um pouquinho antes aqui do vídeo. E, enfim, gente, essa tarde eu consegui fazer bastante coisa, consegui render bastante, né? Essa e a próxima, porque eu gravei 2 dias, ou foi 3 pra vocês. E, enfim, fiquei bem feliz, porque na semana passada desse vídeo eu não tava sendo tão produtiva e não tava conseguindo me organizar muito bem. Então fiquei bem feliz de ter conseguido, sabe, fazer essas coisas. Inclusive, eu quero alertar vocês sobre uma coisa. Eu quero que vocês saibam que, gente, ninguém é produtivo o tempo todo. Às vezes a gente vê nas redes sociais as pessoas que são super produtivas e gravam vídeos, assim, de produtividade por muito tempo. Mas vocês têm que saber que vocês estão vendo poucos segundos, poucos minutos aí, ou até horas da vida dela. Mas, tipo assim, o nosso dia tem 24 horas. Não tem como alguém gravar o dia dela 24 horas e mostrar tudo que ela tá fazendo. Então, você não sabe como é a vida dela, se ela tem os momentos também de caída e tudo mais, que geralmente as pessoas não querem mostrar esse período, sabe? Só que eu acho muito importante você também falar que você teve suas decaídas, de que você não foi produtiva algum dia, porque é algo normal, é algo do ser humano, sabe? Tem dias que a gente tá mais animado, tem dias que a gente não quer fazer nada, que é só ficar deitado assistindo série, que é só ficar lá sem fazer nada. É normal isso acontecer. O importante é você conseguir recuperar depois de alguma forma que você perdeu ou que você ficou sem fazer, mas é muito natural, assim, a gente ter dias de não produtividade. Não sei se é esse exatamente o termo, mas acho que vocês entenderam. Tá, já fiz aquela atividade, agora eu já vou pra segunda. Eu tinha que copiar um textinho lá, eu até copiei um pouco na escola. E agora eu copiei o resto que a professora pediu. E agora eu preciso fazer umas questões sobre isso. Então, bora lá. São essas questões aqui, ó. Essas. Então, vamos lá. Thank you.
Agora em matemática a gente tá na fase da trigonometria, figuras geométricas e essas coisas. E, gente, é incrível como eu não gosto de nenhum conteúdo de exatas, tipo, nenhum. É muito raro eu gostar de algum, tipo, de matemática é nenhum mesmo. Eu não gosto dessas matérias, não me dou bem, não consigo fazer e eu fico brava. E, enfim, gente, não gosto. É, eu acredito que esse termo de não gostar das matérias é quando a gente não entende. Porque, tipo assim, se eu entender matemática, eu falo que eu gostei da matéria. Eu não vou falar que eu amo, porque eu acho que eu não amo nada de matemática e exatas. Mas eu falo que eu gostei. Então, acho que é muito da gente isso, sabe? De a gente não gostar da matéria porque a gente tem dificuldade nela. Eu sou, tipo assim. Vocês também? Eu tenho uma atividade avaliativa amanhã de biologia e eu já tinha estudado esse conteúdo na semana passada na escola, já tinha visto vídeo-aula também dele e eu resolvi fazer umas questões, né, fazer uma revisão mesmo. E enfim, gente, enquanto eu fazia as revisões eu gosto bastante de anotar algumas coisas, tipo, que eu errei, que eu não sabia ainda. E tem uma coisa, gente, que eu acho incrível e eu queria muito compartilhar com vocês. Tudo o que eu anotei no caderno, eu consigo acertar nas questões. E tudo que eu não anotei, eu não lembro. Eu posso ter visto na videoaula, eu posso ter ouvido o professor falar. Mas se eu não anotei aquela informação, eu não consigo lembrar dela pra colocar, tipo, nas questões que eu tô fazendo. Então, por isso que eu gosto de anotar tudo. E como eu disse no começo do vídeo, anotar com as minhas palavras tudo. Qualquer matéria, anota tudo com as suas palavras, porque isso ajuda muito. Então, anotem, gente, o que eu tô falando, anotem mesmo. Eu acredito que eu seja mais de contato visual, porque como eu disse, eu acerto as questões, eu lembro das coisas que eu escrevo, que eu consigo ver. Então, acredito que seja por isso. E, enfim, se vocês forem assim que nem eu também recomendo que façam isso. I'ma lose myself by the end of the night, but I'ma come home again. Never went numb without a fight. I'ma come home again. I'ma come home again. I'ma come home again. If I lose myself by the end of the night, I'ma come home again. There's a main thing I wanna say. Eu também queria recomendar que vocês façam desenho, principalmente em matérias que, assim, necessitam disso, é muito visual, como biologia, né, uma matéria bem assim, que tem muito termo, desenho, informação, então eu recomendo muito que vocês façam vários desenhos, inclusive esse eu amei, gente. Eu sou muito ruim de desenho, mas esse desenho eu gostei muito dele, ficou bem realista e, enfim, eu entendi bastante o assunto. E é isso, façam desenhos das anotações que vocês acham que fica mais fácil de lembrar. Gente, sério, é a primeira vez na vida que eu faço um desenho decente. Nem eu acredito que eu fiz esse desenho. Eu copiei daqui, ó. Vocês acharam que ficou parecido? Comentem aí. Geralmente vocês são a que sabe desenhar ou a que não sabe. Ó, vou mostrar pra vocês um outro desenho meu. Vocês vão falar que eu sou a que não sei, né? Porque, ó, isso aqui é pra ser um osso. Era pra ser um osso, né? Mas ficou super estranho. Acho que nem um cachorro comeria esse osso. Enfim. Mas eu gostei do meu neurônio, sério, é a primeira vez que eu faço um desenho que fica bom. E é muito bom pra entender a matéria melhor, então eu amo fazer desenho, principalmente em biologia, essas matérias que precisa mais. E é isso. Amanhã eu tenho prova de RH. Então, eu vou dar uma revisada aqui no conteúdo. A única coisa ruim de fazer curso, essas coisas, tipo assim, de ter matérias do curso à parte, é que não tem muito como fazer questões, sabe, dessas matérias. E aí fica um pouquinho mais difícil de revisar. Mas vamos lá que vai dar certo. E espero que eu vá bem na prova de amanhã.
E minha última tarefa do dia foi fazer uma redação. Na verdade, eu tinha feito o esqueleto já dela, né? E aí depois eu só fiz a redação em si. Só não, né? Porque a redação é o mais importante. E depois passei ela limpo pra mandar pra sala. Vocês sabem que eu sempre mando pra lá. Pego os temas lá que eu faço por lá também. Corrijo por lá. Enfim, é muito bom. Eu amo. Agora é só aguardar o resultado. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixem um like, se inscrevam no canal. Comentem embaixo o que vocês acharam. Um beijo e tchau. Até o próximo vídeo.